Guardiã, acabei de dar informações aos ocultos. Meus relatórios sobre Eris e a protoverme Asa não foram bem recebidos. Há questões que não posso descartar, porque também me preocupam. As ações da testemunha terão consequências terríveis e abrangentes. Mas permiti que Eris seja consumida pela colmeia também. Ela está estudando a colmeia a partir de dentro, e os tributos lhe dão visão e força. Ela ainda pode descobrir uma forma de derrotar Shivu Arad. Eris sempre foi determinada. Agora, ela precisa se equiparar a um poder incrível. Confio nela para nos guiar. Mas temo que ela não saiba quando parar. Ou que queira parar. Nós só podemos oferecer o nosso apoio. É por isso que preciso de você ao lado dela. Continue com os tributos, Guardiã. Sem eles, estamos perdidos. Ela nos ajudará a superar isso. A cada tributo, o poder da nossa nova irmã aumenta. Ela foi moldada pela lâmina. Os olhos dela são a prova da sua visão. Em breve, ela estará além do seu controle, portadora da luz. Eris nunca esteve sob meu controle. Nem meu, nem de ninguém. O poder que ela impunha é apenas dela. Uma verdade que você descobrirá muito em breve. Que bom te ver, Guardiã. Tenho algo para você. A Zabatun disse que se você chegasse até aqui, eu deveria reproduzir uma das previsões dela. Não que você mereça. Mas ela está quase torcendo por você. Meu reino guarda segredos dentro de segredos. Se eles conseguirem usar luz e treva para eliminar as ilusões, é porque estavam prestando atenção. Poder corrompe, claro. E quando aqueles guardiões ranzinzas se envolvem com magias profundas e rituais da colmeia, é aí que as coisas começam a ficar realmente estranhas. Mal posso esperar para ver do que são capazes. Tai ganhou uns tapinhas nas costas da Zabatun. Eu sei bem que vocês da vanguarda adoram um reforço positivo. Acho que a Shivu vai esmagar a Eris como um inseto nojento.
Aí estaremos todos perdidos, claro. Mas pelo menos vai ser divertido de assistir. Guardiã, com suas incursões no pináculo de Savatum, o experimento da Bruxa Rainha foi revelado e descobrimos os segredos dela. Seu progresso é impressionante. Magia da colmeia entrelaçada com a luz. Você a domina mais a cada invasão ao pináculo. Mas não se esqueça do nosso objetivo. Shivu Arati ainda é a maior ameaça. E os tributos para Eris têm limites. Ainda não chegamos a eles. Você causa medo à colmeia e continua mostrando que o ponto de vista deles não é completo. Você me ouviu proferir a invocação deles. Ayat. Significa que o que é dito deve ser assim. É uma conclusão. Um símbolo que marca o precedente anterior como sendo verdadeiro. Pense nisso como uma prova matemática. Você é a lógica que a demonstra. E nós somos a verdade que ela infere. Ayat. Ela não pode continuar. Cedo ou tarde, isso vai acabar. Lembre-se, é você que decide quando isso acaba. Descobrimos uma vasta câmara acima do calabouço da Bruxa Rainha. Sem dúvida, ela guarda um dos segredos de Savatum. Desvende-o. Precisamos de permissão. O pináculo está aberto para nós. E vamos aonde bem entendermos. Você nem sabe o que tem aqui dentro. Uma máquina para gerar embaro. A reinterpretação de Savatum da lógica do irmão dela. Tenha cuidado, guardiã. Esta câmara foi feita para confundir você. Supere-a. Thank you.
Vocês, insetinhos brilhosos, confiam demais. Não me sinto à vontade dando todo esse poder à sua bruxinha excêntrica. A estranha Exo alertou você de que a Eri seria corrompida pelo poder e viraria uma tirana. Disse que ela governaria a todos, até mesmo a Sabatum. Na linha do tempo de Elsie, Eris está corrompida pela estase e pela treva. Mas aqui, os guardiões impunham ambas com segurança. Provamos que podem ser usadas para o bem. Para os seus truques baratos, tudo bem. Mas é com a magia da colmeia que vocês estão brincando. Você vai mesmo dar um poder divino para Eris e simplesmente esperar que ela se controle? Depois de lhe dizerem especificamente para não fazer isso? Que audácia! Elsie disse que Eris sucumbiu ao desespero, levada ao limite pelos próprios pesadelos. Mas a Eris que conheço foi testada inúmeras vezes e nunca vacilou. Em vez de ser dominada pelos próprios pesadelos, ela os superou. Além disso, nossa Eris tem uma vantagem ainda maior. Amigos para protegê-la. E essa força é suficiente para alterar qualquer linha do tempo.